Hello girls, hello boys, bem-vindo ao Português Facinho Facinho com o Zé Roberto. E no vídeo de hoje a gente resolve mais algumas questões do último exame de seleção de 2018 para 2019, beleza? Abordaremos várias questões, vários conteúdos, dentre eles sintaxe, classificação e identificação do sujeito, morfossintaxe, morfologia, qual a função das palavras, né? Função adjetiva, função substantiva. Abordaremos também um pouco de semântica e de conjunções, dentre outros conteúdos, beleza? Se você não é inscrito no nosso canal, se inscreva e deixe o like para que nós possamos fazer um trabalho de qualidade, para que nós possamos continuar com beleza? Português Facinho Facinho com o Zé Roberto. Simbora, galera, bons estudos e vamos lá! Hello girls, hello boys, bem-vindo ao Português Facinho Facinho com o Zé Roberto. Vamos aí à nossa primeira questão do vídeo, beleza? Mais uma vez aqui, nossa canetinha, mais uma vez aqui a questão, ó, vai focar na sintaxe, beleza? Português Facinho com o Zé Roberto, mais uma questão aí do exame de seleção de 2019, beleza? Vamos aqui já para o enunciado, leio aqui o enunciado comigo, que diz assim: assinale a opção que apresenta respectivamente a classificação sintática de três expressões sublinhadas no trecho. Então vamos lá. Quem são as três expressões? As três expressões estão aqui. Esta aqui é a primeira expressão. Essa aqui é a segunda. E essa daqui é a terceira, beleza? Vamos lá. Como é que se classificam sintaticamente e respectivamente essas expressões? Muito bem, quando ele diz aqui, ó, respectivamente, ele quer dizer o quê? Seguindo exatamente essa ordem. Primeiro a classificação desse aqui, né? Depois a classificação dos demais seguindo a ordem, beleza? Então vamos lá. Ele diz aqui na letra A que o primeiro elemento sublinhado é um sujeito. O que é que o candidato precisaria saber basicamente para resolver com qualidade essa questão? Saber o que é um sujeito. Como é que nós descobrimos o sujeito de uma oração? Nós fazemos a pergunta ao verbo. Perguntamos quem. Então, leia aqui comigo para nós fazermos a pergunta. Mais de 75% dos refugiados sírios são mulheres e crianças. Então, muito bem, a oração termina aqui dizendo que são mulheres e crianças. Você perguntaria aqui ao verbo, ó, quem são mulheres e crianças? E a resposta vai ser o quê? Mais de 75% dos refugiados sírios. Então, para nós encontrarmos um sujeito, pergunta-se quem é o verbo, né? João quebrou a cadeira. Quem quebrou a cadeira? João. João é o sujeito, né? Então, esta é uma estratégia básica, né? Simples para o candidato identificar com facilidade o sujeito, beleza? Às vezes, qual o problema? Nem sempre o sujeito é representado por um substantivo, como João, como carro, como cadeira, como pedra, e assim sucessivamente. E às vezes os alunos têm dificuldade quando o sujeito não é representado por uma palavra substantiva, beleza? Mas aqui, essa expressão toda aqui, mais de 75% dos refugiados sírios são mulheres, tudo isso aqui é o sujeito do verbo aquecer, beleza? Então, letra A, o primeiro elemento é um sujeito, está aqui, aqui está certo, beleza? Vamos aqui para o segundo. O que é o segundo? É o quê? Ele diz que, na letra A, ele diz que o quê também é sujeito. Então, muito bem. Aqui você tem dos refugiados que chegaram à Europa em 2016. Então, vamos pegar aqui esta primeira frase, né? Essa primeira oração. Dos refugiados que chegaram à Europa. Aí você poderia ficar na dúvida quanto à classificação sintática aqui do quê. Mas eu digo para você aqui que esse quê, ele é um pronome relativo, né? Então, o pronome relativo pode assumir a função de sujeito, de objeto direto, de objeto indireto, de complemento nominal e assim sucessivamente, beleza? Como é que você faz para identificar a função sintática do si? Muito bem, vejam aqui vocês que o que ele está substituindo a palavra o que? Refugiados, né? Então, se você tirasse a palavra que e colocasse no lugar do que refugiados, você iria ver que o refugiados estaria fazendo o papel de sujeito. Ficaria mais ou menos assim. Veja aqui. Ó. Em vez do que, vamos colocar refugiados.
Ok? Então, nesta frase aqui, refugiados chegaram à Europa em 2016, se eu perguntasse quem chegaram à Europa, e aqui certamente a resposta. Certo? Desculpa, certamente aqui a resposta seria o quê? Refugiados. Então, refugiados aqui é o sujeito. Notem vocês que o que aqui ocupa a posição do sujeito. Veja aqui outra frase. Muito bem, vejam aqui nesta frase, quando eu digo assim, olha, aquele é o professor que vai substituir o antigo professor de matemática. Vejam vocês que nesta frase, o pronome relativo aqui, que, substitui a palavra professor, né? Mas ele está aqui no lugar do sujeito para o verbo ir, né? Veja que se você substituísse que pela palavra professor ou por outro pronome, ela estaria no lugar do sujeito, ó. Vamos supor que você substituísse a palavra que aqui por ele. Aquele é. Desculpe. Aquele é o professor. Ele vai. Ele vai substituir o antigo professor de matemática. Quem vai substituir? Ele. Se eu pergunto, aquele é o professor que vai substituir? Quem vai substituir? Que. O que está ocupando a posição do. Sujeito é, portanto, o sujeito. É o que ocorre nesta frase aqui, como já tenho mostrado para vocês, né? Então, isto aqui já seria suficiente para o candidato encontrar a resposta correta, beleza? O que nunca vai funcionar como predicado. Como já falei, o que pode funcionar como objeto direto, indireto, complemento nominal e assim sucessivamente. Mas como predicado, não, beleza? Então, sabendo disso, você ficaria aqui com a letra A. Agora, nessa terceira. Nesse terceiro item aqui, você tem dizendo que em 2016, né, é um complemento adverbial. E aqui houve uma falha, né? Não seria complemento, seria adjunto. Adjunto adverbial, neste caso aqui, de tempo, né? Porque indica o tempo. Então, as datas, os lugares, geralmente vão funcionar como advérbios, né? E não como complementos, beleza? Então, houve uma falha, essa questão acabou. Desculpe, essa questão acabou sendo anulada, mas se aqui em vez de complemento nós tivéssemos a palavra adjunto, a resposta seria a letra A, beleza? Vamos para a nossa próxima questão. Então, galera, vamos aí à nossa próxima questão, nossa segunda questão do vídeo. Nós agora vamos aqui para uma questão que vai focar um pouco na morfologia e também na sintaxe, beleza? Pega a nossa canetinha aqui para nós. Vamos lá. Então, muito bem. Vamos já anunciar aqui comigo. Leia aqui a questão do número 12, né? Mesma prova. Os vocábulos sírio e que, em destaque no trecho, respectivamente, têm o valor de. Muito bem. Aqui nós caímos numa questão de. Classificação gramatical, que é nada mais, nada menos do que você identificar a classe gramatical da palavra. Nós sabemos que existem 10 classes gramaticais, né? Dentre essas 10 classes gramaticais, o adjetivo, o substantivo, o verbo e os pronomes são mais cobrados, beleza? Então se liga aí, pelo menos nessas 4 classes gramaticais. Você tem que ser, capaz de identificar, de classificar a palavra, né? É claro que algumas palavras mudam dentro do contexto. Uma mesma palavra pode funcionar como adjetivo e como substantivo, como por exemplo, aqui é o caso da palavra doce, né? Por exemplo, a palavra doce. A palavra doce pode ser um substantivo, né? Quando você diz assim, eu gosto de doce, né? Doce é um substantivo. O doce estava gostoso, é substantivo. Mas se você diz assim, o suco estava doce, né? O suco estava doce, aí agora que você já tem. O doce aí funcionando como o quê? Como adjetivo, né? O suco está doce, né? Veja aqui que esse doce já está caracterizando o suco. Deixou de ser substantivo e passou a ser o quê? Um adjetivo, beleza? Vamos aqui analisar as palavras dentro do contexto, no caso aqui as palavras sírios e que, para ver como foi que elas funcionaram, beleza? Então vamos aqui, acompanhe primeiro aqui o sírio, né? Sírios. Mais de 70, desculpe,
Mais de 75% dos refugiados sírios são mulheres. Então, essa palavra sírios aqui está funcionando como adjetivo, como advérbio ou como subjetivo? Veja aqui. É, você tem na letra A e na letra C, né, já dizendo que é adjetivo, e na letra B e D dizendo que é adverbial. Eu acho que não seria nem adverbial, seria advérbio, né? Eu acho que houve também aí uma falha na escrita aqui, né? Então, vamos lá. Sírios. Vejam aqui que se ele tivesse colocado sírios como substantivo, talvez dificultasse um pouco mais para os alunos. Mas, como adjetivo, não tenha dúvida. Vejam vocês que a palavra sírios aqui, ó, está classificando refugiados. Eu poderia ter refugiados africanos, refugiados europeus, refugiados venezuelanos, brasileiros e assim sucessivamente. Então, a palavra que vem aqui depois de refugiados está classificando ou indicando o tipo de refugiado. É claro que funciona como adjetivo, beleza? Automaticamente, você eliminava aqui, ó, letra B e letra D. E uma coisa interessante aqui que o aluno tem que prestar atenção, que geralmente nas questões do IFR, do IFRN, da FUNCERN, quando você identifica pelo menos um elemento corretamente, quando você tem certeza da classificação de um determinado elemento, automaticamente você já elimina duas alternativas e você fica aí com 50% de chance de acertar a questão, beleza? Então, se liga nisso aí. Então, muito bem. Ele diz adjetivo e adjetivo agora, ou adjetivo e substantivo. O outro aqui, como nós já falamos, é o elemento Q. Esse Q aqui, na questão anterior, nós já fizemos uma análise dele. Nós vimos que ele funcionava como o quê? Como sujeito, ok? Se ele funciona como sujeito, anota isso aí que eu vou te dizer agora, velho. Se ele funciona como sujeito, é claro que a função dele é de quê, ó? Substantivo. Por quê? Porque o sujeito é representado por uma palavra, por um substantivo ou uma palavra substantivada, beleza? Então, se o aluno já tivesse essa noção aqui, ó, se já tivesse respondido com consciência a questão anterior, sabendo que isso aqui era sujeito e sabendo que o sujeito é representado por substantivo, automaticamente eliminaria aqui, ó, letra A, e é claro que ficaria o quê, ó, letra C, beleza? Português facinho, facinho com o Zé Roberto. Vamos para a nossa questão que já está aqui, questão de número 13. O vocábulo segundo, aqui, ó, sem alteração no sentido do trecho, pode ser substituído por. Veja, aqui o aluno está diante de uma questão de semântica, né? Saber qual o significado de uma determinada palavra e qual palavra poderia substituí-la dentro do mesmo contexto, beleza? E também aqui uma questão de, como eu já falei no vídeo anterior, se eu não me engano, de uma questão que envolve a questão da coesão sequencial. Coesão sequencial, que é quando uma palavra contribui para dar sequência no texto. E aqui, como nós temos um conectivo, né? Nós temos uma conjunção, as conjunções cumprem esse papel de ajudar a dar progressividade, sequência ao texto, beleza? Então, segundo aqui, olha. Segundo aqui, poderia ser substituído por de acordo. De acordo ou por conforme. Ficaria, cadê a frase? Aqui, desculpe, acompanhe aqui comigo. Aqui, segundo o Alto Comando das Nações Unidas, de acordo com o Alto Comando das Nações Unidas e conforme o Alto Comando das Nações Unidas, beleza? É, então, você ficaria aqui com a letra C. Essa aqui também é uma questão que envolve o conhecimento sobre as conjunções adverbiais. As conjunções adverbiais são 9. É, uma das conjunções adverbiais são as... Uma das orações adverbiais são as orações conformativas, que indicam conformidade. Quando uma oração, quando o fato da oração adverbial ocorre conforme ou de acordo com o fato da primeira oração, beleza? Então você tem aqui, ó, letra C, já estava aqui, conforme. Se o aluno conhecesse, né, as orações adverbiais, ele perceberia que estaria diante de uma oração conformativa,
que poderia ser substituído facilmente, desculpe, que poderia ser facilmente substituído aqui pela conjunção na letra C, beleza? Português facinho, facinho com Zé Roberto. Simbora, galera, que o tempo está acabando. Hello girls, hello boys, chegamos ao fim deste vídeo. Espero que as explicações tenham sido suficientes, que os conteúdos sejam importantes para você continuar evoluindo nos seus estudos, beleza? Mais uma vez, se não é inscrito no nosso canal, se inscreva, deixe seu like. Fique com Deus, boa sorte nos estudos e até o nosso próximo vídeo. Português facinho, facinho com Zé Roberto. Boa! Vem de mim.